Oi, Binha. Deus abençoe. Eu tô com saudade. Ganha esse neném e vem te embora pra cá, tá bom? Que eu quero ver ela. Tchau, um beijo. Oi, Sabrina, meu amor. Passando aqui para te desejar tudo de bom. Que Deus abençoe, tá? Seu momento do trabalho de parto. Que tudo dê certo, que tudo corra bem para a honra e a glória de Jesus. Muito obrigado por tudo, muito obrigado por ser essa filha maravilhosa, obrigado pelos meus netinhos. Obrigado por tudo, viu, Sabrina? Deus te abençoe grandemente. Oi, Bina. Bina, tudo bem? Nós estamos com saudade linda de vocês todos. A gente está aqui para desejar que o seu parto seja muito abençoado e que a Heloísa venha com muita saúde, tão linda quanto você, tá bom? Estamos com muita saudade e a gente quer ver vocês logo, se Deus quiser. E mando um beijinho para todos, Rafa, Lucas, Tito, nós amamos vocês, tá bom? Um beijo Beijo para do tio e todos da e tia. vem, Elô, te amamos muito. Sim. Oi, Bina. Primeiramente, tô com muita saudade de você, muita saudade dos meninos, do Tito. E tô muito ansiosa, né, para conhecer a Elô, pela chegada dela. Tô muito ansiosa para ser tia de menina. Eu amo ser tia de menino, mas eu também, eu sei que eu vou amar ser tia de menina. Tô muito, muito, muito ansiosa. É, sei que vai demorar um pouquinho, né, para eu ver ela, mas mesmo assim eu tô muito feliz. Espero que ocorra tudo bem na chegada dela, que seja tudo perfeito e vai ser. E que ela venha com muita saúde, né? Porque de resto ela vai ter tudo. Vocês são os melhores pais do mundo. Não falta amor dentro de vocês. Vocês são carregados de amor. E é isso que importa, né? Enfim, é isso. Amo muito você. Amo muito vocês. E Deus abençoe. Tô com saudade. Beijo. Oi, amor. Tô morrendo de saudade de você. Queria muito poder comemorar esse dia com vocês. É, mas eu quero te dizer que Elô tem muita sorte de ser sua filha. Você é uma pessoa muito dedicada, uma mãe amorosa, altruísta. É, eu oro para que Deus abençoe a sua vida, te dê muita saúde, muita sabedoria, muita energia. E que a nossa pequena Elô venha cheia de saúde para trazer ainda mais alegria. Te amo muito, muito, muito. Tô morrendo de saudade. Deus abençoe, Deus Sabrina. abençoe. Seja bem-vinda, Fiquei Heloísa. obrigada, Um um grande abraço. abraço. Um beijo. Boa noite, Sabrina. Que Deus abençoe a sua vida, que dê tudo certo o seu parto, que corra tudo bem, que venha muita saúde, Heloísa. Que dê tudo certo na sua vida. Em nome de Jesus, amém. Oiê! Passando para desejar muita saúde para Heloísa, para vocês. Que Heloísa venha com toda, trazer mais alegria para essa família linda que nós amamos, tá bom? E que vocês se cuidem, estamos morrendo de saudade de vocês. Muita saúde para Heloísa, muitas alegrias aí para você com essa nova vidinha na vida de vocês aí maravilhosa que tá chegando. Um beijo. Que Deus abençoe você, a Heloísa, que Deus guarde todos vocês. Fala pro B, pro Rafa e Lucas, dá um beijo nela, tá bom? Um beijo, tchau. Beijo, amamos vocês. Oi, Sabrina. Eu sei que é um dia muito importante para você fazer um chá de bebê para essa menina linda que vai nascer. É a Heloísa, né? Você foi uma premiada de Deus. Depois de dois príncipes, vinha uma boneca linda, né? Que ela nasça em paz, que ela venha bem, com saúde e que você também fique bem. Mais linda ainda do que você já é. Toda doçura, toda ternura. Que Deus te abençoe, viu, Sabrina? Seja muito feliz em novas terras, né? Novas amizades.
e que Deus te abençoe nesse dia grandioso. Grande beijo. Tchau. Oi, amiga, tudo bem? Quem disse que eu não ia participar do chá de bebê da Elo, hein? Olha eu aqui. Elo, você é uma bênção, uma princesa, um anjinho do céu. Que Deus abençoe sua vida, que você venha cheia de saúde. A gente está ansiosa aqui pela sua chegada. Você vai trazer luz para sua família. No dia que a sua mamãe me contou que você estava te esperando, ela estava desesperada, coitada. E eu lembro como se fosse hoje, eu falava, amiga, é bênção, receba essa bênção. Você é bênção, é luz, uma princesa tão linda, Elô. Vem, vem que a gente está aqui, ó, te esperando, com muito amor, tá bom? Um beijo. Oi, Heloísa. Fala, Bia. Fala de graça. David! Oi, amiga. Passando para mandar um beijo, claro, matar saudades. Desejar aí para você hoje um dia repleto de paz, de saúde, de felicidades. Que Deus abençoe grandemente a sua vida, da sua princesa, dos meninos. E que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, essa mãezona, essa menina do coração imenso, que quem tem por perto tem sorte e que faz muita falta aqui pra gente. Estamos aqui um pouquinho longe, mas na torcida por vocês, sempre mandando vibrações positivas. Um beijo e fiquem com Deus. Oi, Bina, meu amor. Olá, criança, Sabrina, Thiago. Vocês estão bem? Parabéns por essa conquista maravilhosa. Heloísa. Você é bem-vinda. Bem-vinda, nós te amamos, sem te ver. Você já é abençoada, tá bom? Amamos sua mãe e você com todo o prazer do mundo. Será nosso mascotinho. Isso. Estamos felizes demais, demais, demais. Um abraço. Esse vídeo é para vocês. Beijão, Heloísa. Tô com saudades. Oi, criança. Oi, Tito, Bina. Helena, fala oi. Fala oi, filha. Oiê. Oiê. Gente, que saudade de vocês. Queríamos muito estar aí, mas não estamos. Então fica aqui um beijo pra vocês. Beijão, saudades. Estamos morrendo de saudade de vocês. Vocês fazem falta demais. E neste dia tão especial pra celebrar, né? Já já a chegada da Elo, Heloísa, linda. Parabéns, Deus abençoe. Ah, só pra registrar, Bina, amamos vocês. Beijo grande. E Elo é muito amada, viu? Deus já escolheu ela, ó. Muito tempo antes. Não adiantou operar não, Tito. Não adiantou. Deus queria que ela viesse, uma menininha que vai reinar aí nessa casa. Viu, gente? Um beijo. O Wagner tá dirigindo aqui. Vamos bater o carro. Dá tchau, Elo. Fala, filha. Tchau. Tchau.